acompanha meu canal, me chamo Renato, aí do canal RG Constantino, e vou fazer aqui um box Valete Spray. Dessa vez aqui é um carregador de bateria lipo, carregador IMAX B6. Carrega a bateria do tipo lipo e outros tipos de bateria aí que eu não lembro o nome, mas vai, para mim vai servir para carregar minhas baterias dos aeromodelos, dos drones e outros tipos de bateria aí que eu utilizo em outros equipamentos, bateria tipo lipo. Olha, eu não lembro qual foi o valor que eu paguei, mas foi em torno de uns 20 dólares, eu não lembro se foi mais, se foi menos, mas o vendedor aqui declarou 4 dólares. Ele também declarou como gift, que é presente. E essa encomenda aqui eu comprei no dia 23 de janeiro de 2017, chegou dia 18 do mês de abril desse ano, né? Aí em torno de 85 dias, desde o dia que eu comprei para chegar aqui na minha cidade, e 51 dias úteis, tirando os feriados, né, final de semana. Aí, ó, como vocês estão vendo aqui, veio bem embalado. Uma caixinha aqui, ó. Embaladinha, né? Não parece que tá danificada. E eu vou estar aqui abrindo para mostrar a vocês. Estou vendo aí, é IMAX. Aqui o carregador azulzinho, ó. Olha o que acompanha na caixa. O carregador. Manual, ó. Vamos usar uma nota em inglês, tudo em inglês aqui, manual, e alguns cabos aqui, ó. Esse cabo aqui, esse cabo aqui e esse daqui, ó. Vou ter que adaptar porque eu uso cabo aquele XT60. E isso aí, galera. Depois eu vou estar fazendo aqui o teste. É isso aí, quem gostou do unboxing aí, dá um joinha, se inscreve no canal para acompanhar aí os vídeos que eu venho postando frequentemente. E aí, valeu, falou, abraço.